Estou aqui, meu bebê. Eu tava sumidinho por aqui, mas eu resolvi aparecer. Então, seguinte, você, ser humano, que pensa em se organizar, que pensa em ficar bonito, em ter uma aparência assim vistosa, não faça isso não. Sabe por quê? A gente vive agora a era dos feios. São os feios que ganham dinheiro. Todos os feios que eu conheço estão milionários. Vou pagar. Veio esfregar uma Porsche na minha cara aqui hoje, que comprou. Acabou de comprar uma Porsche, tá com 15 imóveis em Maceió. Me mostrou foto de 15 imóveis que ele comprou pra alugar em Maceió. Agora me diga, foi com a beleza que ele ganhou tudo isso? Foi? Foi, gente? Essa era dos globais acabou. Os feios estão dominando agora a parada. Olha aqui que não me deixa mentir, ó. Riquíssimo! Riquíssimo! Ô, Diego, mas deu uma melhorada, não deu não no rosto, botei dente, deixei a barba. Porque a gente cresceu numa cultura que a gente achava que pra dar certo na vida tinha que ser galã. Tá aqui uma pessoa que me prova que não, você não precisa ser galã. Deu uma melhorada, pô, não dei não. Fala a verdade, eu botei dente, deixei a barba crescer, subi a sobrancelha afilada. Eu acho que não, mas deu certo, não. Pra mim, eu te olho, você tá o mesmo rosto de pug de sempre. Posso te falar um negócio? Eu vou postar um cachorro aqui que é sua cara. Você quer ver? Você quer ver? Que é igualzinho você. Agora o carisma tem, porque a boca abre, a boca parece 45 dentes. Olha, como é que pode, gente? Ele abre a boca e 45 dentes que aparece. A coisa que mais um feio sabe fazer é mostrar os dentes. Principalmente quando mete esses porcelanato aqui, ó. Vá, sorri aqui pra mim. Olha. Rosto de javali, venha! Diego, deu uma melhorada. Você que não quer assumir. Melhorou não, amigo. Melhorou não. Sério? Sério. Alô, polícia! Prenda essa mulher que acabou com a minha vida. Que me afogou no copo cheio de bebida. Ó, oh, seu polícia, prenda essa bandida. Alô, polícia! Ô, Ron, deixa eu falar uma coisa pra você. Você tá num casamento de fachada ainda, Ron? Vem cá, Ron, vem cá, vem cá. Admita aqui pra gente. Ok. Baixa o papriquito. Com a ajuda de aparelhos? Não. Porque ao mesmo tempo ela enfia o dedinho. Gente, tô brincando. Aqui é massa, porra. Tô brincando, porra. Aqui é conteúdo, cara. Aqui é massa. Ô, Ron. Vai sem esforço, assim, vai. Funciona, Ron. Tem que tomar um remedinho? Não. Gente, o Ron, você sabia que fizeram uma música em sua homenagem? Qual? Chama assim, ó, ser um homem feminino não fere o meu lado masculino. Ai, dentro. Ai, dentro, aquilo é macho, meu amigo. Que a pancada é segura. Diego, sabe que a pancada é segura. Como é que tá seu coração? Vem cá, dê umas dicas aqui pras pessoas. Qual o segredo do sucesso, Ron? O segredo do sucesso? Se eu contar, vocês vão querer saber. Ei, Ron, porque Ron, você tá muito rico, Ron. Não, não tô rico não, que conversa tá por essa? Tá rico, tô, não, Ron. Não, não, não tô de jeito. Gente, ele tem uma mansão em Barra de São Miguel que ele usa. De final de semana tem 10 banheiros. Não é isso tudo não, Diogo, não. Ei, não é 14 apartamentos de frente pro mar que estão gerando renda pra ele. Não, moço, tá pensando que é o Carlinho Maia que é? Não, onde tem esses 14 apartamentos? De jeito nenhum, gente. Eu vi, Ron. Não. Acabou de comprar uma Porsche, gente. Não, eu ganhei de Malu a Porsche. Ô, Ron, Ron Paris escondeu o ouro. Eu ganhei de presente a minha esposa, tá tudo tranquilo. Olha, Ron. Isso aí é que Diego aumenta, Diego sempre gosta de aumentar. Nunca. Gente, eu vi, eu tenho a prova de tudo, vou provar pra vocês. Tá riquíssimo. Não. Riquíssimo. Come salsicha todos os dias, mas tem 14 imóveis no nome dele. Cuscuz e salsicha à vontade. Eu amo salsicha, eu me derreto quando eu vejo salsicha. Você gosta? Ah, eu gosto. Gosta quanto? Gosto muito. É o formato dela? Ai, dentro, me respeita, eu sou casado. Pai de família, me respeite. É o formato? Cabeça mais arredondada. Vem cá, deixa eu te perguntar outra coisa. Parou de usar os cabos de escova de cabelo de Malu? Nunca usei. Nunca usei. Você tá me confundindo. Eu vou naquela casa, eu não toco num cabo de escova de cabelo.
Você tá, Dio. Eu tenho medo. Você tá me confundindo com você, Dio. Você nunca abriu o jogo sobre você. Gente, Dio já contou sobre a vida dele, gente. Olha como ele muda de assunto. Já contou, gente, sobre a vida dele. Já contou os segredos dele. Olha que filho do cão.